aí, galerinha. Vamos gravar hoje aí o vídeo. Vou mostrar para vocês hoje o vídeo da fabricação da Tripel, da nossa Tripel. Essa Tripel também tomei lá com o pessoal na festa do Pouco e também coloquei frutas, como foi a de pêssego. Também tem um pouco aqui sem fruta, essa sem fruta alguma, a Tripel pura. Essa Tripel eu resolvi fazer um negócio meio arriscado. Eu acho, eu já provei várias Tripel. E eu pensava assim que essa cerveja ela poderia ter uma puxadinha ali pro lado de uma frutinha tropical, um abacaxi. E resolvi colocar abacaxi no mesmo procedimento que a gente fez lá com o peso. Só que nesse caso aqui deu certo, ficou bem bacana. Só que de novo eu diminuiria um pouco a quantidade que tem lá. A gente vai mostrar aí no vídeo como que a gente fez, mas eu diminuiria a quantidade numa próxima leva. Mas essa aqui ficou bacana, diferente daquele pêssego que a gente colocou na maturação. Esse abacaxi ficou legal, foi colocado antes do invase e ficou bem legal. Eu só achei muito doce, então eu diminuiria um pouco a quantidade ou deixaria para consumir um pouco mais tarde. Como a gente fez jovem, tomou jovem, paciência, foi embora. Eu nunca tinha feito outro Tripel, resolvi fazer porque eu ia levar duas cervejas, um amigo meu que faz cerveja também ia levar duas, a gente ia levar 40 litros cada um, então eu falei, bom, vou fazer aquela vinho, vou fazer uma cerveja mais pesada, e eu nunca tinha feito. Então eu quero ir me aventurando pelos estilos. E eu tinha aqui em casa a YLB 3003, deixa eu ver se é ela mesmo, é a 3003 da Estilado, que é uma Belgian Ale, é a Belgian Ale 4, é uma levedura proveniente do monastério belga, um caráter frutado ela produz, assim, então lembra um pouco de ameixa, alguma coisa de frutas, e ela é uma cerveja espetacular, assim, para cerveja de uma cepa, espetacular para cerveja de alta gravidade. Então a Tripel é uma cerveja foda, né, cara? Uma cerveja alcoólica. Eu falei, pô, vou pegar essa levedura, ela tem um perfil interessante, então resolvi arriscar e fazer. Bom, vou falar sobre a receita. Basicamente, vou falar sobre a receita? Não, vou falar sobre a cerveja primeiro, depois eu falo sobre a receita. Vou ler aqui o que diz o nosso amigo BJCP, essa é a 26C lá no Guia de Estilos. Então, a trapista pouco condimentada, seca, forte, com um agradável sabor arredondado de malte, um amargor firme. Muito aromático, com notas condimentadas, frutadas e leve álcool. Leve álcool no olfato e no palato, mas na sensação ele aparece bastante. Uma cerveja com 9 alguma coisa de ABV, tá? Os ésteres têm reminiscência a frutas cítricas e por vezes pode ter um caráter suave de banana. Eu não gosto e não faria uma banana, não. Prefiro essa paradinha mais cítrica, mais tropical. O lúpulo geralmente é floral, bem levinho, tá? Não é de aparecer muito, não. É algo suave, picante, de baixa intensidade. O malte é de caráter leve, ligeiramente doce, um pouquinho puxado ali por meio. Ela tem uma cor amarela profunda, né? É uma boa carbonatação e pode ir aí para essa vertente do frutado. É uma cerveja que aceita bem o frutado. E eu puxei bem isso daí, tá? Deixei a levedura bem nesse estilo aí. Corpo leve, né? Bem leve, alcoólica, seca. Eu usei aquele chuva para dar uma secada, tá? Deixa eu ver o que mais, cara, que a gente pode falar. OG do estilo entre 1075 e 1085, FG entre 1008 e 1014. IBU baixo, entre 20 e 40, que é só para equilibrar esse dulçor aí. E a cor 4,5 a 7 SRM. O álcool entre 7,5 e a 9,5. É bruta, né? Bom, eu escolhi Pale Ale e Pilsen. 51% de Pale Ale, eu usei o Propino, se eu não me engano, que é o que tinha aí.
e um pouco de Pilsen, 20%. O resto eu fui de especiais, mas eu coloquei também aveia e floco de trigo, desculpa, malte de trigo e um pouquinho de aveia, 5% cada um, só para dar uma turvada nela e ajudar na formação de espuma. Usei o Galena para amargor, que é um lúpulo bastante utilizado no estilo, ele puxa um pouco pro herbal, um pouco de picância, tem um pouco de terroso. E os aromáticos Sass, que eu acho espetacular, né, para esse estilo aí. O Sass é floral, leve, lúpulo que não se destaca, mas ele faz uma diferença tremenda. A levedura, como eu já falei para vocês, foi a YLB3003, que ela é proveniente de um monastério belga. Caráter frutado, ela dá bastante estre frutado e atenua bastante. Tem assim, você vê de alta gravidade, ela é pegada. Então, tolera até 14% de ABV, atenua até 80%. Ela é indicada para Belgian Blonde, Belgian Dark, Wit Beer, Belgian Wit Beer, Strong Beer, Saison, Doppel e essas porra tudo aí mais pesadona. Bom, fica com o vídeo aí e vamos abrir uma daqui a pouquinho para vocês provarem, verem como é que ficou, beleza? Fala aí, turminha. Hoje eu vou tentar filmar com essa porcaria aqui, com essa GoPro. Vamos ver, eu não uso ela faz um tempão assim, para fazer vídeo eu nunca fiz assim, só para as palhaçadas no meio do mato, né, que a gente fazia as trilhas. Bom, chega de conversa, vamos fazer nosso tripel, que já é tarde pra cacete assim. Tarde pra cacete não, a gente já tá ficando craque nas coisas, então a gente já fica enjoado. Agora é 10 para meio dia, já coloquei água ali, já montei o nosso Dairy Mill, tá montadinho aqui. Vou moer os maltes, são 9 quilos e pouquinho de malte, na verdade são 8, aí tem uns adjuntos. Nós vamos usar um candy sugar para secar a bichinha. Ó, são 9 quilos, 5, 7, 8, 9 quilos, 9 quilos de grãos, e daí mais uns açúcares no final aí, beleza? Vou colocar para abraçar, para moer ali e já voltamos. Ó, já coloquei a água lá para esquentar, vamos fazer uma parada proteica, porque vai um pouco de trigo e aveia nessa criança aqui, e nós estamos moendo ali, ó. Vamos ver como é que tá a moagem, porque senão depois perde eficiência, vai ficar botando a culpa no equipamento. É, tá quebrando. Quebrando bem os grãos. Acho que não tem nenhum grão inteiro. Ó, acho que estão inteiro, não estão inteiro. É só passar a mão que eles quebram a casca. Então está bacanésimo. Vamos lá, nosso Dairy Mill. Bora terminar a passagem. Temperatura atingida, hora de jogar os maltes. A chance de eu fazer merda agora é grande, mas eu vou tentar. Ah, uma mão só filmando e jogando malte é muito bom, né? Vai sujar tudo além da câmera. Eu vou deixar vocês vendo de fumaça. Agora eu vou liberar um pouco a bomba para misturar isso aí e botar um pouco de água para cima, né? Aqui estão Pilsen, trigo, desculpa, tá trigo e os cristais, aveia, e vamos soltar o bichinho aqui, porque senão não vai ter água, beleza? Pronto, sopinha na panela, mexi bem os grãos para desfazer os gumos, né, aquelas maçaroca que fica ali. Agora ela tá na parada proteica, muita gente diz que é dispensável, realmente é dispensável, mas não atrapalha eu fazer uns 10 minutinhos aqui a 53 graus assim, só para dar uma ajudada aí, sei lá, na espuma, quem sabe. Tem malte de trigo e tem aveia, então é bom dar uma paradinha, né? Então é isso aí, por enquanto eu não sei como é que vai ficar essa filmagem, vocês vão me desculpar, nós vamos testar depois. Eu devo estar rezando um pouco para São Pedro e muito para São Arnulfo, sabe? Porque toda vez que eu vou abraçar, o tempo fica ruim. Aí eu monto equipamento aqui, sai sol. Não. Só que eu vou tirar a porra do equipamento ali,
Vai chover de tarde. Então, me fodo. Tem que fazer aqui embaixo mesmo. Tem que rezar mais pra São Pedro e menos pra São Arnulfo, né? Vamos lá. Deu uns 15 minutinhos da. Como é que chama? Protease. Agora o bichinho vai subir lá, ó. Agora eu nem sei se vocês veem ou não, porque eu não tô seguindo aqui no vídeo. Então, tá subindo lá pro 64, nós vamos ficar 75 minutos. Tá circulando relativamente bem. Circulando relativamente bem. Nosso esparge-arme lá está dando conta do recado, deixando a cama de grãos coberta. E vamos ver o que que vai dar. Ó, se você levar um tiro no coco lá no Battlefield, não saber de onde vem o tiro, procura o nome lá no Cyber. Sou matador lá, hein? Cuidado comigo lá. Ao som de Green Day, a sopa tá cozinhando. Eu lá lavando garrafas. E a bruta ali, só olhando, só passeando, só brincando. E o marido aqui, ó, se fudendo. Tá bacana, hein? Tá rolando, tá rolando. Pra subir aqui pra uma Alfa Milase, vai ficar aí só uns 10 minutinhos, a 72. Tá circulando razoavelmente bem, já começou a filtragem aí. Vamos ver como é que vai se dar, beleza? Vamos pro teste do iodo. Tá aí o iodo. Vou dar uma chacoalhada. Pelo jeito já foi, né? Não mudou de cor nada, né? Vou colocar uma gotinha aqui do lado pra vocês verem. Igual, né? Então a gente já pode partir pro mash-out. Mash-out. A gente já pode. A minha água tá esquentando ali pra gente lavar. Então é isso. Vamos partir pro mash-out. Até que enfim ela veio fazer alguma coisa, segurar a panela. Estou fazendo uma lavagemzinha aí, ó. Rapidinha. Tá torto, ó. Minha gambiarra aqui não tá muito boa, né? Mas tá terminando de lavar. Ó, deixa eu baixar o som aqui porque tá bruto. Acabei de tirar as bichinhas da geladeira. Vou deixar aqui se ambientando. E o dedão na frente da câmera, né? Vai ficar aqui até a hora de inocular. Deixar elas à temperatura ambiente. Esfriar o mosto aí até uns 25 graus, 24, 23, 22 e couro. Aqui está o nosso candy sugar branco. E vamos botar um pouco de açúcar. E vamos lá! Vamos fazer nossa tripel. Nossa, a filmagem deve estar mais beleza que a outra ainda. Já removi os baldes. Bom, vamos começar aqui o First World Hope. Nosso Galena. 20 gramas. Cheirosinho. Muito bom. Vou pesar ali o cane sugar e mais um açúcar e depois a gente adiciona. Beleza, mano? Vamos lá. Bom, faltando 15 minutos, vamos colocar aqui 15 gramas de sass. 15 gramas de sass e 800 gramas de cane sugar do claro. Deixa eu liberar aqui o agir, porque ele para. Vou jogar aqui o açúcar devagarzinho e vou parar de filmar porque eu tenho que mexer essa encrenca aqui, porque é muito açúcar. E também vou colocar o reflock, que eu nunca mexi, então ganhei de um camarada aí. Então eu tô tentando pegar uma metadinha da pastilha e jogar aqui, porque isso aqui é uma confusão do caralho. Eu nunca usei, não sei se precisa. Não, não sei se precisa, não. Na minha opinião, não precisa. Mas vamos testar. Eu não comprei, eu ganhei. Vamos ver como é que é. 5 minutos, mais 10 gramas de sass. Libera o Agbir. Droga. Isso aqui é droga. Mais 10 gramas de sass já era. Pronto. Já sanitizei essa encrenca aqui.
Vamos fazer o IRPO agora. Beleza. Vamos deixar aí agora. Já sanitizei o chiller aqui. Passei um vinagre nele hoje para tirar as cacas. Água fervendo, iodofor. Acho que tá tudo pronto. Agora vou sanitizar o. Meter um álcool 70 ali no fermentador. E ligar as traias aqui para esfriar a água, né? Oh, para esfriar o mosto, beleza? Olha aí, ó. Filmando a nossa. Resfriamento. Não sei se esse Urflock ajudou, não, cara. Parece que tá uma maçaroca do caralho ali dentro. Não curtindo esse troço, não. Isso é coisa do Bronco. Urflock é coisa do Bronco. Não sei se vocês conseguem ver aí, ó. Olha o tanto de matéria orgânica passando aqui pela mangueira, ó. Essa porra desse Urflock aí, ó. Não gosto dessa merda, não. Não vamos usar isso aí, não. Até hoje eu nunca usei, ó. Vai usar. Olha que maçaroca, velho. Ó, tá entupido ali, ó. Vamos ver como é que vai ficar. Bom, tá aqui, ó. Vai dar merda ou não? Vai, né? Então agora é o seguinte, ó. Vamos pegar a levedura. Vamos chacoalhar a bicha aqui. Ó. Tá numa temperatura boa lá. Como eu disse outras vezes, isso aqui é bom deixar ela inocular na temperatura aí por volta de 24, 25 graus para ela começar a trabalhar mais rápido, entendeu? Olha isso aqui, cara. Olha como é que tá transparente. Deve ser a porcaria do Urflock que eu tava metendo na boca aqui, ó. Olha como é que ficou limpinho. É minha língua, olha eu queimando a língua aqui, ó. Agora eu acho que vai dar merda aqui na hora de eu abrir. Cara, essa filmagem vai sair pior que todas as outras que já não eram boas. Mas vocês vão ter que me desculpar. Eu tô tentando. E com a GoPro é a primeira vez. Então vai a primeira. Certo? E eu vou fazer a mesma coisa com essa outra aqui. Mas eu não vou filmar, porque senão vai ficar muito grande. E vocês vão ter que ficar vendo esse monte de ângulo tudo torto, tudo fodido aí. É o mesmo processo. Aí eu vou pegar, vou colocar no fermentador, vou botar naquela geladeira ali mesmo. Baixar para 18 graus. E seguir o barco. Amanhã tem mais abraçagem. E eu ainda tenho aqui, ó. Olha que delícia ali, ó. Engarrafar. Vou engarrafar o ice agora. Vou dar uma arrumada aqui para engarrafar o ice. Então ainda tem trampo. Hoje não é dia de trampo ainda. Pronto, agora nós estamos na tripel. Amanhã espremiu dois abacaxi, preto? Dois abacaxis. Tá tirando suco ali com o saquinho de val. Tá bom já. Post mix tá aqui. Ah, cheio. Deixei só um headspacezinho pra pôr abacaxi. Vamos ver o que vai dar sem creme. Não sei se combina não. A gente fez um teste aqui. A gente colocou um pouquinho e provou. Ficou bacana. Ficou bacana. Sei lá se vai oxidar. Acho que não. Vamos ver. Olha lá, gatinha. Tá cheio? Não muito alto, é. Não? É, vai cagar tudo aí. Não. Pronto, agora você já sabe o que vai oxidar a cerveja, né? Uff. Vamos ver como é que ficou o headspace. Tá bom. É, tô carbonatando do meu jeito. Não tô usando a técnica do meu amigo Bronco, porque não vai dar tempo. Tô metendo gásão lá e aqui, ó. Só chacoalhando. Só entrando e saindo. Vamos lá, sofrer. Vamos ver como é que ficou essa encrenca aqui. Bem carbonatada. Essa aqui não tem trigo. Não tem. Como fala? Thank you.
bem frutado. Ó, tá vazando gás, ó. Vendo? A espuminha tá bem meia boca, ó. Fiz uma cor, um dourado profundo. Cara, tem um aroma, bicho. Eu falo que a cerveja combina com... Ela me lembra muito mais abacaxi do que outra fruta qualquer. Por exemplo, fala que a levedura lembra ameixa. Eu não lembro ameixa, cara. Pra mim isso aqui é um abacaxi, cara. Por isso que eu falo que eu gosto de colocar... Eu pretendia colocar abacaxi nessa cerveja, porque ela me lembra muito, assim. O aroma me lembra muito abacaxi, cara. Eu gostei do aroma desse bicho aqui. Ela tá com um perfil meio doce, mas o corpo dela é um corpo de médio para leve, não é um corpo levinho, não. Você não sente muito álcool, não parece que tem álcool, né? Agora o pessoal lá da festa viu, tem um pessoal lá que tá gostoso, né, cara? O abacaxizinho e tal, aroma. Só aqui, ó, molecada, ó. De noite tá todo mundo mais louco que o bairro. Bacana, viu, cara? Gostei da cor, gostei do aroma. Vou ter que abrir outro, porque essa daqui, ó, a espuma não tá muito legal. Essa minha tampinha aqui, eu devo ter deixado ela meio... Isso aqui tem que tomar cuidado, tem que pressionar bem, fechar direitinho, senão ela vaza, ó. Na hora que vai carbonatando, ela vaza, aí você vai abrir, fica desse jeito aqui, ó. Leve, não sei se dá pra vocês verem, então a leve formação de espuma, mas fica pouquinho. Mas ela tá carbonatada, é interessante, cara, tá gostoso. É isso aí, uma bela cerveja. Vou repetir a receita com certeza. Muito provavelmente eu não sei se eu coloco fruta, cara. Eu gostei do resultado sem fruta. Talvez só numa ocasião como aquela, fazer uma festa como aquela lá, que era uma temática tropical, eu colocaria fruta de novo, mas eu gostei muito do resultado sem fruta, cara. Ela dá um frutado fantástico, fantástico. Muito bom. Beleza. Ajuda a divulgar a cultura aí, dá um like, compartilha. Tamo junto, obrigado. Obrigado, um abração.